Look out! Here comes the Spider-Man! I'll handle this for the good of the people. Well, at least I don't have a report due tomorrow. Oh, wait. Para receber os vídeos do canal, é importante que você se inscreva e ative o sininho para receber todas as notificações. Fala, rapaziada, beleza? Vamos Fox com vocês. E voltamos aqui no Desafio dos Heróis, galera. E hoje eles vão ter que soltar aí por cima de vários Siren Heads, galera. Tem um monte de Siren Head aí espalhado aí nesse salto, né, galera? Vamos ver quem vai ser o campeão hoje, ou se terão mais de um campeão, galera. Se você gostar do vídeo, dê seu like, compartilhe com seus amigos. E se não for inscrito, se inscreva para ajudar o canal aí, galera. Valeu? Sem mais demora, partiu! Crazy spider powers, don't let me down. Spider sense is tingling. Leave this to me! It's the sensational She-Hulk! Here to save the day, etc., etc. Let Hulk do this!
feeling someone might not be a fan of yours? Então foi isso, rapaziada, os vencedores de hoje aí foram eles: Iron Spider-Man, Spider-Gwen, Miles Morales, Iron Man, Multi-Hulk e o Hulk, galera. Conseguiram aí soltar por cima dos Siren Heads aí, galera. Então, se você gostou, deixe seu like e compartilhe com seus amigos. Se não for inscrito, se inscreva para acompanhar os próximos vídeos. Eu vou ficando por aqui. Valeu, falou!